O goianiense rodou atrás dos postos que ainda estavam vendendo combustível com o preço antigo. Em alguns, o litro da gasolina e do etanol subiu quase um real do dia para a noite. Eles estão na guerra lá. O que é que nós temos a ver com isso, com a guerra dos deles lá? Nós temos que pagar por eles? É, mas o que acontece do outro lado do mundo também tem reflexos por aqui. E o preço do petróleo é uma das consequências mais evidentes. Os derivados do petróleo, como a gasolina e o diesel, já estão sendo repassados com valor reajustado. Quando você importa, você compra o preço reajustado. Então, esse preço custa mais caro do produto importado, que vai terminar influenciando no preço interno, porque as distribuidoras que fazem essa importação terminam fazendo um preço médio entre o preço da Petrobras e o preço do combustível importado. Só em 2022, o barril do petróleo valorizou mais de 60%, principalmente por causa da guerra na Ucrânia. A Rússia é hoje uma grande exportadora de petróleo e países como os Estados Unidos já anunciaram que não vão mais comprar o produto russo. O grande problema disso é que pode faltar combustível no mercado. Uma das maiores distribuidoras de combustíveis do país emitiu um comunicado falando que a partir de agora os pedidos de diesel vão ser analisados previamente. Em outras palavras, já existe escassez do produto. Como a Petrobras não consegue atender 100% do volume comercializado no país, precisa de importação. Como o preço da Petrobras está mais barato, tende a aumentar o consumo e a demanda da Petrobras. E as distribuidoras demoram um pouco mais para fazer a importação, né, na expectativa de pagar mais barato. É a lei da oferta e da procura. Com menos produto no mercado, o preço deve subir. O barril do petróleo bateu os 140 dólares, a maior cotação em 14 anos. E ninguém sabe ao certo qual é o limite. A gente pode ter verdadeiramente uma escala, né, nesse valor do barril do petróleo, aí facilmente podendo passar ali dos 200, alguns falando até 300 dólares. O problema é a reação em cadeia que isso pode gerar. Qualquer alteração nos valores dos combustíveis, seja no diesel, seja na gasolina, e automaticamente o etanol também vai acompanhar esse aumento de preços, né? Até mesmo por uma questão de paridade com o valor da gasolina, a gente vai ter provavelmente uma inflação que pode ficar descontrolada caso não seja tomada nenhuma medida, né? Por aqui, a gasolina já voltou a ser vendida a mais de R$ 7,00 o litro. Até o etanol, depois de semanas em queda, voltou a subir. Lorena é vendedora e voltou a trabalhar de ônibus. Meu carro, eu não consigo vir com ele porque está muito caro. Eu tenho que colocar R$ 50,00 de dois em dois dias para mim vir trabalhar. Então eu tenho que decidir se eu coloco dinheiro ou se eu guardo esse dinheiro para poder pagar alguma conta, para me comer aqui, para me almoçar, para ir para a faculdade, que eu ainda tenho que ir para a faculdade depois daqui. Já a Pabline, que é manicure, não consegue mais atender as clientes em domicílio. Antes eu colocava R$ 30 de gasolina no meu carro e dava 6 litros. Hoje eu coloco R$ 30 de gasolina no carro. Dá 4,1 litros, 4,2 litros, dependendo do valor da gasolina.